trazendo um novo vídeo pra vocês. Meu nome é Brenda e vamos lá. E hoje eu vou trazer um vídeo de... Nossa, do slime. Mas é de slime, gente. Mas não é só isso. Eu fiz um vídeo... eu fiz a slime ontem. E não só isso, eu também vou decorá-la com as coisas que eu trouxe. Tipo, eu trouxe esses enfeitinhos pra brincar na slime. E essa pérola. Bom, bora começar. O salmo dela está muito satisfatório e eu peguei isso porque eu não achei mesmo. O som dela está muito satisfatório, ela está esticando bastante e ela está super boa, gente. Agora eu vou começar a decorar. Eu vou botar aqui mesmo para decorar. Aqui, gente, ó, eu vou usar tudo mesmo, que depois é só eu comprar mais. Nossa, vai ficar tão linda. Bom, gente, já tá linda. Vocês devem estar se perguntando, qual é essa da minha slime? É roxo? É branco? É cinza? Não, gente, era roxo, só que o corante tinha acabado. Então, ficou assim, quando eu tinha acabado. Vocês devem estar achando que tá um pouco grudenta, né? Mas isso é porque é a consistência dela mesmo que eu fiz. Gente, eu adoro brincar de slime. E vou trazer mais vídeos de slime pra vocês. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se vocês gostam do meu vídeo, tá bom, gente? Deixa o joinha, se inscreve no canal e aperte o botão do sininho para não perder nenhum vídeo novo. Bom, vou botar mais um pouco de cola branca. Ó, essa marca é muito boa. E já. Então, gente, aqui, ó. Vou deixar aqui. Vou dar um pouco mais de cola. Gente, eu recomendo muito essa marca de cola, que ela é muito boa. Eu já fiz vários vídeos de slime. Bom, eu não fiz isso, mas já fiz muitas slime com elas. Desculpa, gente, eu sei que eu tô vindo aqui da casa. Deixa pra lá. Olha, gente, como tá. Adoro brincar de slime. Como disse, recomendo muito essa cola. Ela é super boa pra fazer vídeos de slime. Bom, vamos ver os cliques dela. Bom, gente, eu vou fazer mais vídeos de slime, trazendo slime pra vocês. Bom, era só isso mesmo que eu queria falar. Bom, um beijo, amo cada um de vocês. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, que ajuda muito. Tchau!